E no início da tarde desta quarta-feira, houve um acidente na rua 1º de Maio, no bairro Nossa Senhora Aparecida. Um caminhão atingiu o muro de uma residência. O motorista Nelson Henrique do Carmo, de 59 anos, havia descido do veículo para finalizar o processo de entrega da mercadoria, quando, de repente, o caminhão desceu e atingiu esta residência. O fato foi registrado na rua 1º de Maio, em Caratinga, no bairro Nossa Senhora Aparecida, no início da tarde desta quarta-feira. Eu descarreguei uma brita ali e levei a nota lá para a compradora da brita assinar a nota confirmando que ela recebeu o material. Enquanto eu desci para levar a nota, o caminhão desceu. Desceu e aconteceu isso aqui. Uma cerca de bambu foi quebrada, o muro da residência de número 408 foi atingido e danos foram provocados no padrão de energia elétrica de casas vizinhas. Na residência estavam Maria Aparecida Jones, de 51 anos, e a sua filha Rafaela Aparecida Jones, de 23. Segundo os vizinhos, ambas ficaram muito assustadas e foram levadas por terceiros ao pronto atendimento municipal de Caratinga. Meu neto que levou. Foi só o susto mesmo, né? E ela tem problema, né? De coração, né? Ela tem muito problema. E ela desmaiou, gente. Não viu outra alternativa se não correr com ela na hora, né? Na outra ficou muito, ficou toda mole, né? E gritando sem parar, gritando. Aí tem que levar, né? Dona Anita é a proprietária do imóvel e também afirmou que o susto foi grande. O caminhão desceu desgovernado e, por sorte, ninguém estava no seu caminho. Não, eu, quando eu vi, o carro já estava enfiado aqui, que os vizinhos de lá gritou, olha o carro, gente, quando eu vi, já estava enfiado aqui. A vizinha falou que foi um estouro que deu, só tinha duas meninas ali, ó. Mas Deus, né, Deus desviou esse carro para cá, porque era duas vidas que ia perder, né? Preocupa que eu tivesse vida na frente ali. Mal que, graças a Deus, não teve, só teve aquele muro e uma cerquinha de bambu ali e atingiu o padrão do rapaz lá. Os moradores aguardavam a chegada da Polícia Militar para o registro da ocorrência. As causas do acidente serão apuradas. O condutor do caminhão garantiu que os freios foram acionados corretamente durante a parada. Correto, só que o freio de mão escapou sozinho.